coisa aí, tal colher que vai favorecer a melhor ondulação para a pessoa não engasgar. E você tem um monte de coisa. E como que eles passavam tudo isso, sabendo muito menos, tendo muito acesso? Eu acho quando você é jovem, você costuma julgar muito os pais por não ter ousado certas coisas, ou não ter permitido mais coisas, já que você não sido tão bom. Quando você fica, talvez, quando você vira mãe, vira pai, você entende que fala assim, tá bom, tudo bem, eles não faziam isso porque eles estavam muito preocupados com outras coisas. exatamente. É muito mais complexo do que fazer um filho. Marcelina, você vem pra casa agora matar minhas vitiminhas. Não tem choro, não tem nada, porque não quero. Porque nada, basta ter, porque não. E ó, fazendo jus a velha frase que mãe é tudo igual, só muda o endereço. Aliás, me identificou tanto com a Dona Hermínia que Minha Mãe é uma Festa foi o filme brasileiro mais assistido em 2013. Então, se você também se diverte com a sua mãe, não perca Minha Mãe é uma Peça aqui na TNT, na Estrela. E assim a gente encerra mais um Zapeando. Muito obrigado pela presença, Grazi.